E aí, gente, eu sou o Teus, tá ligado? É mais um vídeo, mano, mais um vídeo aqui com o lançamento do Gabriza, beleza? Garou Cósmico, One Punch Man, símbolo supremo do medo. Vamos ver, mano, lançamento brabo dele aqui. Isso aqui eu vou estar soltando, domingo 28. Então vem pra live hoje, tá? Live aí, não sei se vou estar soltando 11 horas ou 2 horas da tarde, mas live hoje, 1 hora da tarde, tá? Vamos estar assistindo o Diário de Vampiro aí, se você gosta, cola com nós, fechou? Foram patrocinados aí 4 episódios da quarta temporada, vamos assistir aí do episódio 4 ao 7, beleza? Vambora, mano, vambora. Garou Cósmico, mano, nunca assisti One Punch Man, tá? Pra quem não sabe, mas já vi uns rap do Garou aí, vi rap do Saitama também. E vamos ver qual que é a fita que o Gabriza traz pra nós, fechou? Então se inscreve aí, ativa o sininho, deixa o like aí, que mais? Deixa o comentário aí, fechou? Então deixa eu aumentar a luz aqui. Aí, ó, pronto. E é isso, tamo junto, vambora. Qual que é a fita disso aqui? Olhei. Esse mundo é todo errado, limitado, somente os heróis são vistos como bons. Mas na realidade eles são falsos, não mostram realmente quem que eles são. Porque os vilões sempre perdem se eles têm tanto potencial. Não importa o que aconteça, é o mesmo clichê no final. Eu não aguento mais. Principalmente porque são vilões, né? Não há nada pra aprender, então vamos lutar sério. Quero ver o fogo mesmo. Certamente afiei minhas garras pra obter mais poder. Até me tornar um homem perigoso e difícil de deter. Podem vir, podem vir. Quanto mais é até melhor. Um por um, vou esmagar esses classias só da dó. Passa por cima, feito caminhão. Porra, velho, caralho, espancando o cara, velho. Hoje não terá perdão pra esse zero vacilão. Se eu escadaria para eu chegar no topo, não tenho nem intenção de perder pra esses forços. Vou subir cada vez mais, derrotando eles no sombra. Esse é o momento da vitória de um verdadeiro monstro. Sobrevivendo no limite do perigo surreal. A porra, olhão vermelho. A um nível infernal. Predestinado a perder. Essa merda é tão desigual. Nunca vou deixar acabar assim. Dessa vez quem vence é o mal. Eu, golpista, transcender ao extremo terror. Esse é o renascer. Quebrando o limitador. Vou afundar a humanidade. Nossa, foda, hein? Tem um patamar que agora tô batendo no sensei. Meu estilo é maligno, o seu tá ultrapassado. Faz a fila e vem um herói de cada vez pra se amassar. Esse careco que ele tem, porque ele não morreu. Onde o poder dele vem, esse merda é melhor que eu. Tô cansado e meu sonho vai à vala. Tudo que fiz foi uma piada. Como derrota esse cara? Quem me deu a mão, eu sinto transbordar. Caralho, vai apanhar, sou desastre, meu Deus, tudo eu posso copiar. Para que ele lute sério, com tudo sem exceção. Genos, eu arranco o núcleo do seu coração. Veja que coisa, novamente. Caralho, você chegou lá, atrasado. Né? Que herói que é esse que só chega depois que morrem todos os seus aliados. O sangue escorre nas mãos, foda, agora, né? É tarde, o pior já aconteceu. Afinal, eu sou o vilão, me chame de Garou. Desastre nível Deus. Venha com tudo em menos de um segundo, eu vou copiar toda a sua habilidade. Cada movimento, cada golpe feito, tomo de assalto da sagacidade. Quero te ver sério, combate não erro, sou supremo medo, a pura vingança. Vou te superar sem limite infinito. Copia seu estilo no modo Saitama. Eita, copia o estilo dele. Oh, foda, né, mano? Gabriel deixou ela agressiva também, né?
Brabo. Brabo, cara. Parabéns, Gabriza, velho. Monstro demais, velho. Gosto muito, cara. Estilo agressivo, velho. Gabriza arregaçou, mano. Ó, oh, um dos melhores sons, tá? Do Garou aí. Porque, tipo, sei lá, mano. Eu gosto de estilo agressivo, tá ligado? Sempre quer matar bastante, tá? Um dos melhores sons do Garou aí. Pra mim aí. Porque teve vários, né? Som do Garou. Né? Simplesmente por causa do estilo agressivo, tá ligado? Porque eu sou mais do estilo agressivo. Tá ligado? E ele trouxe um estilo da hora aí, mano, no Garou aí, que eu gostei pra caramba. Parabéns ao Gabriza, cara. Parabéns ao Gabriza. E o One Punch Man é um anime que eu ainda pretendo assistir, tá? Quem sabe em live aí qualquer hora, tá? Vem pra live, inclusive, vai ter live aí. Eu não sei se isso aqui sai 11 horas, vai sair live. Vai ter live 1 hora da tarde, tá? Ou vai sair isso aqui 11 horas, ou isso aqui vai sair 2 horas da tarde. Mas 1 hora da tarde começa a live na Twitch, tá? O link vai estar na descrição aí. E coloca nós, tá? E é dia de semana, é às 19 horas, 19 horas, né? Cara, eu tô bugando tudo. Às 19 horas, 7 horas da noite. E aí nós assistimos Overlord segunda e terça. E Super 11 quinta e sexta, né, mano? Enquanto isso, tá? Porque foi patrocinado só a primeira temporada de cada. E a segunda de Overlord, né? Mas é isso, gente. Tamo junto. Tá bom? Parabéns ao Gabriza. Parabéns a todo mundo que participou aqui. O som ficou muito foda. A edição ficou braba também. Beat. E é isso. Tamo junto. Quem quiser ser nosso membro, tá? R$2,99. Já consegue ajudar o canal aqui. Tem acesso a vários benefícios. Tem vídeos exclusivos todo dia, tá? E tamo junto. Até o próximo vídeo e falou, mano.